E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje eu vou ensinar a vocês como criar uma conta na Netflix. Então fica comigo até o final desse vídeo para você não fazer nada errado. Antes da gente começar, já mete o dedo no like. Galera, às vezes o vídeo dá 300 mil, 10 mil visualizações e os likes são muito pouco. Então, se cada um de vocês está assistindo esse vídeo, dê um like, vai me ajudar bastante e não custa nada para vocês, né galera? Então, todo mundo aí que está vendo o vídeo, dá o like aí, que ajuda muito o canal. Então, dá o like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações. Se você que está vendo esse vídeo é um menor de idade, você vai ter que ter a permissão dos seus pais ou de um adulto para criar uma conta, pois vai precisar dos dados de pagamento. E eu quero deixar bem claro que eu não vou ensinar nada sobre burlar o aplicativo, burlar a Netflix para ter contas grátis. Eu não vou fazer nada disso. Eu vou ensinar aqui como criar uma conta na Netflix pagando mesmo, galera. Da forma correta. Então, galera, bora lá! Eu baixei aqui o aplicativo da Netflix, mas eu não vou criar pelo aplicativo, eu vou criar pelo site mesmo, porque muitas pessoas não têm espaço para baixar o aplicativo e tal. Então vamos aqui no Chrome e vamos acessar aqui o site da Netflix, netflix.com.br. E aí galera, vai abrir aqui nessa página e aí vocês vão clicar aqui em assista um mês grátis. E aqui galera, vai abrir essa página e nós vamos clicar aqui em veja nossos planos. E aqui galera, vai aparecer três planos, o básico, padrão e o prêmio. Aí vai depender de você. Quanto mais caro galera, mais benefícios vai ter no seu plano. Então vamos escolher aqui o prêmio e vamos clicar aqui em continuar. Aqui vamos clicar em continuar. E aqui galera, vocês vão adicionar um e-mail válido seu. Aqui eu vou adicionar o meu. E criar uma senha aqui, galera. Pronto, galera. Colocou o e-mail, criou uma senha. Vamos clicar aqui em continuar. Agora aqui, galera, é a parte mais importante. Porque é onde vocês vão adicionar a forma de pagamento. Então, galera, aqui vocês vão ter um mês grátis. Se caso, dentro de um mês, vocês não quiserem mais, basta cancelar. E aí você nem vai pagar. Aqui você vai pagar a partir do próximo mês só. Aqui vocês podem escolher cartão de crédito, cartão de débito, débito em conta e código do cartão pré-pago. Aqui, galera, eu vou escolher cartão de débito, porque é o único que eu tenho. Aqui, galera, nós vamos adicionar o nome, colocar aqui, e o sobrenome aqui embaixo. Aqui, galera, é o número do cartão. No caso aqui, eu não vou adicionar, galera, para não mostrar o meu cartão. Mas aqui, galera, vocês vão adicionar o número do cartão, a data de validade, que está tudo lá no cartão, as informações, e o código de segurança. Isso aí está tudo no cartão, galera. E aí, vocês clicarão aqui em iniciar assinatura. Depois disso, vai entrar e vocês já poderão usar, galera. Se caso você não quiser, antes de completar o mês, você pode cancelar. Se você quiser usar mesmo, depois de um mês só que você pagará o valor aqui de R$37,90. Se você contratar o pacote premium. Então galera, é só isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá o like nesse vídeo, se inscreve no canal. E comenta aí #20k para me saber se você está na torcida pelo canal. E para me saber se você ficou até o final do vídeo, tá? Conto com vocês galera, tchau e até o próximo vídeo.